E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal M2 Moto Store, canal de manutenção de moto, onde vocês podem acompanhar um pouquinho no nosso dia a dia, né? Tá aqui, ó. Já viram, né? Qual que é o brinquedo da vez aqui, ó. Multistrada 1200 Ducati, né? Pra quem não sabe que marca aqui é, que eu acho difícil, né? Mas ninguém sabe tudo, né? Bom, ela veio aqui, a moto do Marcelo, veio aqui só para trocar óleo e filtro de óleo, tá? Vou aproveitar e dar uma conferida aqui na, no ajuste da corrente, que eu nem olhei, pensei nisso agora, que eu estou olhando para a corrente. É, mas aqui é um serviço bem simples, tira, extrair o, drenar, né, o óleo antigo, tirar o filtro antigo, colocar aqui o óleo que ele mesmo trouxe aqui. Acabou de comprar a moto aqui, o Shell Advance sintético 15W50, aqui a viscosidade e marca indicadas pela própria Ducati. E nós só estamos fornecendo aqui mão de obra e um filtro Rifle aqui, filtro premium, tá? Premium, né? Não é premium, premium. Então tá aí, eu vou começar a drenar aqui, depois eu mostro mais um pouquinho pra vocês, né, dessa belíssima moto aqui. Olha aí galera, fazendo a drenagem aqui do óleo do motor, já retirei o filtro aqui, ó, tinha um filtro Cayenne. Vamos fazer a substituição por um Rifle, como eu já falei. É uma troca de óleo meio chata de fazer, não é difícil, mas é meio chata. Por quê? Tem que tirar as três placas de proteção aqui de alumínio do motor, né? Que dá acabamento, que deixa a moto mais bonita também. Mas o problema é que essa moto aqui tem o acessório que é o cavalete. Aí para poder tirar o spoiler aqui, ou a placa inferior aqui, eu preciso tirar o cavalete fora para poder ter acesso ao parafuso que prende essa chapa inferior, tá? As que não tem cavalete é fácil trocar, mas infelizmente as que tem cavalete, não sei se é erro de quem projetou cavalete ou de quem é isso, se for da Ducati, né? Ducati não fez cavalete central para ela, esqueceu de pensar na hora da manutenção. Mas enfim, não é um negócio difícil, mas é mais complexo do que normalmente as outras motos são, tá? Então aqui, eu vou deixar escorrer mais um pouco aqui, tá? Já drenei uma boa parte, tá? Quase 100% do óleo aí. Já coloquei ela no nível, puxei ela pra cá pra ela ficar nivelada, já caiu mais um tanto e voltei pra lá, tá caindo mais um pouquinho, tá? Então vamos deixar mais uns minutinhos aqui, não tem pressa. O dono não tá esperando, o Marcelo não tá esperando aqui. Então vou deixar mais um pouquinho, drenar o máximo possível aqui. Daqui a pouco eu vou puxar ela mais uma vez pra cá pra ver se sai mais óleo. E a gente já começa a fazer a instalação do novo filtro, do novo óleo e fazer a remontagem. Olha aí galera, motinho pronto, tô remontado agora, óleo trocado, filtro trocado, corrente não vai precisar regular, porque depois que eu falei que eu ia, falei pra vocês que ia regular, que eu lembrei que ele acabou de trocar os pneus e já foi recém ajustada aí a corrente, tá? Então tá aí ó, servicinho pronto, vamos ligar aí pra vocês matarem à vontade. Tá aí ó, mais um servicinho pronto, nossos contatos aí estão no final do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho para receber notificações de novos vídeos, dar um joinha pra gente, comentar, compartilhar e até o próximo vídeo da próxima moto. Valeu, até, tchau, obrigado.